do Vargas da Grande Bola, batendo, puxando. Aqui é o pé do Como apresentação do menino Pegali. Ricardo Sabino, ele cumpriu em cima da risca. Exatamente, Henrique Soares, e a cidade de Piracicaba tem seus bons representantes, e está aí dentre eles o Bruno Luiz de Lima. Dá uma olhada, ó, que montaria clássica do Cutiano. Ó. E quando a gente fala do trabalho de espora, a gente ressaltou agora há pouco do Zé Modesto, agora a gente vê a montaria do Bruno Luiz. Ó. Ele se expõe um pouco mais à montaria, porque ele sabe que precisava de uma nota de 86,75, e aí ó, ele tem que tirar cada diferença, porque hoje são 17 competidores montando e apenas 10 voltam à grande.